Fala pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Vi Pra Você. Nesse vídeo eu irei mostrar um review detalhado da lavadora de roupas Samsung Digital Invert de 11 kg com cesto de inox. E as informações que eu irei trazer aqui sobre essa maravilhosa lavadora é com o único objetivo de tirar todas as suas dúvidas sobre qual lavadora de roupas escolher na hora de comprar. E eu irei deixar o link dela abaixo na descrição do vídeo. E com as dicas que vocês receberão, não tem como errar na hora de escolher a sua lavadora de roupas. Pessoal, eu peço para vocês que se inscrevam no canal, pois 99% das pessoas que assistem os nossos vídeos não são inscritos. Ativa aí o sininho das notificações e deixa aí também o seu like para fortalecer o meu trabalho. Agora vamos para o vídeo. E o primeiro ponto que eu trago aqui sobre essa lavadora de roupa é o seu desempenho e eficiência de lavagem. A lavadora Samsung oferece um desempenho de lavagem impressionante, graças à sua tecnologia digital Invert, que ajusta o consumo de energia conforme a necessidade, garantindo eficiência energética com capacidade de 11 kg. É ideal para famílias de médio porte, permitindo lavar uma grande quantidade de roupas de uma só vez. O segundo ponto que eu trago aqui sobre essa lavadora de roupas da Samsung é a sua tecnologia e recursos avançados. Equipada com diversos recursos inteligentes, como o sistema Eco Bubble, que dissolve o sabão de forma mais eficaz, mesmo em água fria, garantindo uma limpeza profunda e preservando a integridade das roupas. Além disso, ela possui programas de lavagem especializados para diferentes tipos de tecido, proporcionando cuidados específicos para cada peça. O terceiro ponto que eu trago aqui sobre esta lavadora da Samsung é a sua durabilidade e construção. A lavadora apresenta uma construção sólida e durável, com cesto em inox que oferece resistência à corrosão e maior durabilidade ao longo do tempo. A tecnologia digital Invert também contribui para a durabilidade do aparelho, reduzindo desgastes dos componentes internos e prolongando sua vida útil. O quarto ponto que eu trago aqui sobre essa lavadora de roupa da Samsung é a facilidade de uso e design. O design moderno e intuitivo da lavadora Samsung facilita sua utilização, com um painel de controle de fácil compreensão e botões bem posicionados. Além disso, conta com uma porta frontal ampla que facilita o carregamento e descarregamento das roupas, tornando o processo de lavagem mais prático e conveniente. O quinto e último ponto que eu trago aqui sobre a lavadora de roupa da Samsung é que ela é silenciosa e econômica. Uma das vantagens dessa lavadora é sua operação silenciosa, mesmo durante o ciclo de lavagem mais intensos, o que é ideal para ambientes domésticos. Além disso, sua eficiência energética contribui para a economia a longo prazo, reduzindo o consumo de energia e os custos de operação. E para finalizar, eu quero trazer aqui os pontos positivos e os pontos negativos dessa lavadora. Pontos positivos: ela é excelente em desempenho de lavagem, em tecnologia avançada e recursos inteligentes, construção durável e resistente, facilidade de uso e design moderno, e operação silenciosa e eficiência energética. Pontos negativos: o seu preço pode ser um pouco elevado em comparação com outras opções no mercado, e algumas configurações avançadas podem ser complicadas para usuários menos experientes. E para concluir, pessoal, a lavadora de roupa Samsung Digital Invert de 11 kg oferece um excelente desempenho de lavagem, aliado à tecnologia avançada e uma construção durável. Apesar do preço um pouco elevado, seus diversos recursos inteligentes e a eficiência energética tornam uma escolha valiosa
para famílias que buscam praticidade, economia e resultados de qualidade na lavagem de suas roupas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.